amigo aí do público. Thank you.
Invocando a proteção de Deus, por aberta sessão, não havendo nenhuma impugnação, aprovada a ata da sessão anterior. Eu anuncio o julgamento, o adiamento dos seguintes julgamentos em face da ausência do desembargador Márcio Vidal, que é o desembargador convocado nestes processos, nesses recursos. Senhor presidente, a semana que vem eu vou estar de licença, inclusive, então já fica adiado para na próxima, para que as partes fiquem cientes, que vai ser readiado no dia 22, que eu estou de licença, e só vim, possivelmente, dia 29. Então, já anunciando que esses julgamentos não ficarão adiados para a sessão seguinte, mas sim para a próxima, que é do dia... O dia 30, então, é a apelação número 3 da pauta, 111.327, o 4 da pauta, 111.328, e o 5 da pauta, 111.329. Eu anuncio o adiamento para a próxima sessão do 24 da pauta da minha relatoria. É o agravo sumento 166.959, a pedido do agravado, que não poderia estar presente. Eu adiei por uma sessão. Adio também por uma sessão o 22 da pauta complementar. É o embargo de declaração 30.423, embargante Wellington Rodrigues e embargado Galaxy Comércio. Senhor presidente, quero adiar também o número 5. Eu preciso adiar o 53 e o 54. Não sei se eu anunciei, mas parece-me que não. Também fica adiado por uma sessão o 22 da pauta, que é o agravo de sumento 164.637/2015, agravado de Fazendas Paulistas Reunidas e agravado de Sérgio Luiz, em face aqui, que está convocado o desembargador Márcio Vidal como segundo vogal, e ele não pôde estar presente nesta sessão. Eu anuncio também o adiamento do 27 da pauta, que é o agravo instrumento 183.203/2015, e visto que consta na pauta o relator de desembargador Dirceu, eu consto na pauta como o segundo vogal, porém quanto a essas partes eu já me declarei suspeito.
Então será necessária a convocação de um outro componente para a Câmara. Então, também como é do desembargador Dirceu, também ficará para o dia 30 em face da ausência dele a semana que vem. E anuncio também o adiamento da relatoria desembargadora Cleucio 53 da pauta, é apelação 178.120/2015. E o 54 da pauta também da desembargadora Cleucy, o anuncio o pedido de preferência, o 49 da pauta, é apelação 163.264. O pedido de preferência é por ambas as partes? Doutor Ronaldo, pelo João Osório, é isso? É isso? E doutor Antônio Luiz, pelo Isacir. Isso? Com sustentação oral de algum dos duas partes, não? Mas o pedido de preferência é por ambas as partes, então, certo? Trata-se de recurso de apelação interposto por João Osório Pizarro Costa contra a respeitada sentença proferida pelo meritíssimo juiz de direito da primeira vara da comarca de Paranatinga, que nos autos ação de rescisão de contrato acumulado com reintegração de posse e indenização por perdas e danos que move contra os apelados, julgou improcedente o feito por ausência de prova, com fulcro no artigo 269, inciso 1 do CPC. Inconformado, o apelante requer preliminarmente a nulidade da sentença por cerceamento de defesa, alegando que o pedido de produção de prova pericial foi indeferido. No mérito, defende que a inadimplência dos apelados ficou devidamente comprovada, devendo ser declarada a rescisão contratual. A parte apelada apresentou contrarrazão, expugnando pelo desprovimento do recurso. É o relatório. Dispensado sustentação oral? Então eu passo ao voto. Síndice dos autos, que João Osório Pizarro Costa ajuizou a ação de rescisão de contrato acumulada com reintegração de posse e indenização por perdas e danos contra Isacir Aleixo Ferreira e Severino Reginaldo Araújo, aduzindo que as partes firmaram o contrato de compra e venda de uma área rural de 1.700 hectares localizada no município de Gaúcha do Norte, que deveria ser desmembrada de uma área maior, cujos direitos processórios advinham de projeto de titulação junto ao Intermat, sendo estabelecido o montante de R$1.020.000 pelo negócio, com as despesas por conta do vendedor, consoante descrito no referido pacto. Aduz ainda que recebeu o pagamento de R$150.000 antes da assinatura do contrato, ficando o valor restante a ser pago em 5 parcelas, de quantia equivalente a 5.800 sacas de soja cada.
alega que firmaram dois aditivos. O primeiro, visando a abertura de uma conta conjunta para pagamento das despesas junto ao Intermate. E o segundo, que deixou o débito citado por conta dos compradores. Contudo, em descumprimento ao que foi acordado, os réus pretendem descontar a quantia paga ao Intermate do valor ajustado pela compra do imóvel. Devidamente citados, os réus apresentaram defesa, afirmando que o contrato inicial previa a entrega do imóvel rural devidamente regularizado, com escritura definitiva do domínio e posse, e respectivas certidões negativas de tributos federais e estaduais, sendo tais despesas as expensas do autor, fato que não foi modificado pelos aditivos contratuais. Realizada a audiência preliminar, o autor informou que não havia outras provas a produzir. O doutor magistrado Acó, por não vislumbrar a comprovação de qualquer ofensa ao contrato firmado entre as partes, julgou improcedente o feito. E resignado, o apelante requer preliminarmente a nulidade da sentença, por cerceamento e defesa, alegando que o magistrado indeferiu o pedido de produção de prova pericial, razão pela qual não poderia julgar a ação improcedente por falta de provas. Sem razão. A questão é de simples resolução e não merece maior delonga, tendo em vista que o próprio autor afirmou em audiência preliminar que, aspas, não possui outras provas a serem produzidas, fecha o aspas, folha 252, fazendo precluir seu direito. Assim, eu rejeito a preliminar. No mérito, defende essencialmente que a inadimplência dos apelados ficou devidamente comprovada por meio de sentença proferida nos autos da ação declaratória de quitação do contrato que promoveram seu desfavor, que foi julgada improcedente. Sustenta que os apelados tinham a obrigação de pagar as despesas junto à Intermate. Pois bem, em caso, ainda que o apelante alegue que os apelados infringiram o contrato e que as despesas junto ao Intermate deveriam ser pagas exclusivamente por eles, vislumbro que tais afirmações não foram efetivamente comprovadas. Digo isso porque o contrato firmado entre as partes prevê claramente em suas cláusulas 6ª e 7ª, folhas 26, que a responsabilidade pelas despesas de liberação plena e escrituração do imóvel será do vendedor, ora apelante, sendo que os compradores, ora apelados, poderão deduzir do montante pago de forma antecipada eventuais débitos que sejam compelidos a assumir para o mencionado fim. Não obstante, basta uma simples leitura dos aditivos do contrato para constatar que não alteraram o pacto original neste particular. Nessa trilha, andou bem o doutor magistrado, verbes, aspas, da análise dos autos dos documentos juntados, das declarações das partes, da oitiva das testemunhas e principalmente da análise do contrato, depreende-se que razão não assiste ao autor, uma vez que o contrato inicial é expresso em afirmar na cláusula sexta que, a partir de 2003, a responsabilidade passa a ser dos promitentes compradores, exceto aquelas diretamente relacionadas com a liberação plena do imóvel para escrituração definitiva. E continuando, a cláusula sétima diz que, no caso dos promitentes compradores se virem compelidos a arcar com despesas para a liberação plena da gleba, poderão deduzir a importância adiantada. Nesse passo, cabe ainda ressaltar que nos termos aditivos feitos ficou observada a manutenção do contrato original, o que não justifica os pedidos do autor, pois o desconto feito com as despesas para regularização da terra encontra-se previsto no contrato pactuado pelas partes. De outra banda, digo eu agora, a sentença proferida na ação declaratória, movida pelos recorridos, também não comprova as alegações do autor, esclarecendo apenas que o contrato não foi totalmente quitado, motivando a improcedência daquela ação. Ora, é disso que a ausência de quitação plena do contrato de compra e venda, de per si, não é causa para a sua rescisão, ante a teoria do adimplemento substancial, que apesar de não estar expressamente previsto no Código Civil, é aceito pela doutrina e jurisprudência majoritária, com base nos princípios da boa-fé objetiva, função social dos contratos e vedação a enriquecimento sem causa. E aí eu cito jurisprudência a respeito. Ademais, caso ainda não tenha havido o total adimplemento do valor acordado para a venda do imóvel rural em questão pelos apelados, nada impede que o apelante realize a cobrança do referido montante através de ação própria.
Portanto, por esses termos e nessas razões, tenho que respeitar a sentença. Está em consonância com a legislação pátria, doutrina e jurisprudência, devendo ser mantida por seus próprios fundamentos. Posto isso, conheço do recurso e lhe nego provimento. É como voto. É, desembargador Dirceu. De acordo. Desembargadora Cleuci. Acompanhe. Por unanimidade, rejeitar o preliminar e negar o provimento ao recurso. É, também pedido de preferência é do desembargador Dirceu, mas é o pedido de vista da desembargadora Cleuci. É o 6 da pauta. É o embargo de declaração 7.165/2016. Embargante Bradesco, Vida e Previdência e embargado Wagner Silva de Matos. Na sessão anterior, foi adiado a conclusão do julgamento e faz o pedido de vista da desembargadora Cleuci. Eminentes pares, conforme já relatado, cuida-se de embargos de declaração interposto por Banco Bradesco Vida e Previdência contra quórum proferido por esta Igreja Câmara, que proveu parcialmente o recurso de apelação civil número 142.104/2015, para tão somente minorar o valor correspondente à indenização securitária e readequar a verba honorária sucumbencial, mantendo a sentença proferida pelo magistrado Acó, no que tange a devolução do valor existente em conta corrente na data do óbito segurado, bem como a restituição do título de capitalização realizado pelo Decujus. Extrai-se dos autos que, após a interposição dos aclaratórios, o embargante peticionou nos autos, informando a existência de fato novo a influenciar no julgamento do recurso, relativo aos descontos realizados na conta bancária do já falecido senhor Francisco Silva de Matos, que serviram de fundamento para o sucesso da demanda dos horas embargados. O eminente relator rejeitou os embargos de declaração ante a ausência dos vícios incertos no artigo 535 do CPC. Pedi vista dos autos para melhor examinar a questão. Antes de dar continuidade ao julgamento do recurso, cumpre-me suscitar questão de ordem, consistente na necessidade de intimação da parte adversa, ora embargada, a fim de oportunizar o contraditório, tendo em vista pedido expresso de atribuição de efeitos infringentes aos presentes embargos de declaração, formulado pelo embargante em suas razões. Com efeito, há muito a doutrina e jurisprudência pátria tem admitido a natureza modificativa dos embargos declaratórios, com a única ressalva de ser indispensável a ciência da parte embargada, em observância aos princípios constitucionais do contraditório e da ampla defesa, conforme entendimento do STJ. E aí eu colaciono jurisprudências. A primeira é da lavra do ministro Joaquim Barbosa, no habeas corpus 92.484. A segunda, da relatoria da ministra Laurita Vaz. Outra também do STJ, da ministro Félix Fischer. E toda, e aqui sim eu colaciono outras tantas, que dizem estar eivado de vício insanável o julgamento dos embargos de declaração, ao qual foi atribuído efeitos infringentes, que não abri vista a parte embargada para contrarrazoar. Assim que, no presente caso, verifica-se que o embargante requereu expressamente a atribuição de efeitos infringentes nos presentes embargos declaratório, fato que impõe intimação da parte adversa, oportunizando assim a sua prévia manifestação. Ademais, não se pode olvidar que juntados, isso aqui é sobre uma juntada de documentos, que juntados novos documentos aos atos pela parte embargante,
a intimação dos embargados é imprescindível, sob pena de nítida ofensa ao princípio do contraditório, ampla defesa e definido processo legal. Desse modo, a fim de evitar eventual nulidade do julgamento desses embargos, suscito a questão de ordem para que seja determinada a intimação dos embargados para contrarrazoar caso queira, senhor presidente. Bom, nós já temos algum posicionamento na Câmara. Eu vou pedir vista mesmo da questão de ordem para a conclusão do julgamento, então. Bom, mas peraí. O desembargador Dirceu é o relator, tem que ser ouvido antes. É. Em razão do juiz antecipado, eu vou aguardar. Né? Então tá bom. Não quiser votar. Não, só um detalhe. Realmente, todos os embargos infringentes deveria ter, obrigatoriamente, quando houver modificação, tem que ser intimado à parte. Agora, é complicado, porque como que vai ser modificado ou não? Então, o relator, ele tem ciência antes da Câmara do que está sendo proposto. E, na realidade, eu não verifiquei, portanto, é que o meu voto já está proferido, né? Eu não verifiquei necessidade não vi feito modificativo na alegação, porque esse documento foi juntado a posteriori, depois, inclusive, do voto já está pronto com pedido de vista, de dia, aliás, para julgamento, quer dizer, já pedi dia, aportou-se o documento que foi encontrado. Então, por esse motivo, eu tenho dúvida quanto à relação a esse efeito infringente, se isso é automático. É, até isso é bom que se esclareça. Se basta a parte alegar efeitos infringentes, já abre-se vista, ou se esse efeito infringente realmente ele tem que ter a estampa de efeito infringente, as características de efeito infringente, porque a rigor, quase que 90% dos embargatórios pede efeito modificativo. Porque normalmente a contradição não é só para corrigir isso ou aquilo. A parte, na realidade, ela quer um rejulgamento, ela quer uma modificação do julgado. E 90% dos, embora não esteja expresso requeiro, efeitos infringentes, na realidade, quando ela pede para modificar o voto, dando outro norte à decisão, ela, na realidade, ela está pedindo efeitos infringentes. Então, tecnicamente, quase que 99% dos embargos declaratórios têm efeitos infringentes. E, por outro lado, às vezes a parte pede efeitos infringentes e na disposição, no discurso, não tem aquele efeito infringente. Então, é difícil você fazer esse parâmetro. O ideal, então, seria que todos os embargos declaratórios dessem abrir serviço para a parte sempre. Nós acabaríamos com essa problemática. Mas eu, de antemão, como eu já julguei, eu não vi essa necessidade de efeitos infringentes. Então, para efeitos, até que se modifique o julgamento, eu vou manter, por coerência, por hora, manter esse meu posicionamento, que não há necessidade de efeitos infringentes, porque eu não vi efeitos modificativos. No entanto, é óbvio que me curva o voto se me convencer do contrário. Se houver voto divergente, eu vou reanalisar, e se me convencer do contrário, só não erra quem não faz. Quem faz, erra. Se eu errei, eu quero acertar sempre, não quero errar. Então, eu vou, desde logo, votar pelo indeferimento da questão de ordem para manter o julgamento no estágio que está. Vamos aguardar agora o desempate do desembargador Carlos Alberto. Não adiado a conclusão do julgamento, eu faço do pedido de vista. Eu anuncio o julgamento 31 da pauta. É a apelação 101.942/2015, comarca de Várzea Grande, apelante Caruá Energia, apelado Cátia Auxiliador. Pedido de preferência é pelos recorridos, é isso? Então, se me permite, eu vou ler a parte que mais interessa às apeladas. Quanto ao mérito, e só esclarecendo já os presentes, que esta Câmara disponibiliza o voto entre seus componentes, então o que será votado já é de conhecimento dos membros desta Câmara. Quanto à matéria de fato em si, eu estou mantendo a sentença da procedência da ação.
Porém, estou alterando quanto ao valor e nessa parte eu passo a fazer a leitura. Portanto, a indenização por dano moral não pode ser exagerada a ponto de constituir-se um enriquecimento sem causa para a vítima e, tampouco, revestir-se de valores ínfimos que não atendem ao caráter punitivo pedagógico, devendo a sua fixação levar em consideração o bom senso, atento à realidade da vida e às particularidades de cada caso. No caso específico, há que se considerar ainda que a morte do genitor e provedor causou grande impacto emocional às apeladas. Embora o dano moral não possa ser quantificado em expressão monetária, deve ser compensado. Sendo assim, o valor a ser indenizado deve servir para, de alguma forma, confortá-lo. Assim, a quantificação desses valores oferece grandes dificuldades, devendo obedecer aos princípios da proporcionalidade e razoabilidade. Eu vou parar um pouquinho aqui, porque tem parecer nesse caso aqui. Nesse caso tem parecer. Então, indago da Procuradoria, o parecer escrito é pelo provimento do recurso. Egresso à Câmara, em que pese ter havido no parecer de folhas algumas citações do parecerista de que a aeronave estava sendo pilotada pelo De Cujos, o que me pareceu mero engano do colega, entendo que a sentença deve ser mantida, eis que quando não há vínculo empregatício, como no caso, a culpa há que ser provada, o que não ocorreu nos autos. Opino, pois, pela manutenção da sentença. Pedindo escusa por ter passado, mas é exatamente dessa forma que eu estou votando quanto ao mérito. Agora, porém, estou analisando os valores. Então, portanto, considerando o grau de responsabilidade da empresa frente ao dano causado e o abalo sofrido pelos autores, tenho que o montante habitado deve ser reduzido para R$100 mil. Em relação ao pensionamento mensal, entendo que a esposa e as filhas do De Cujos fazem jus ao direito pleiteado, pois a vítima contribuía para o sustento do lar, sendo presumida a dependência. Nesse passo, com a perda do ente querido, as apeladas ficaram sem condições para manter seu próprio sustento e tiveram diminuído o padrão de vida que era alcançado pelo falecido. Quanto ao valor do pensionamento, é entendimento pacífico na jurisprudência pátria o arbitramento do valor equivalente a 2/3 do salário percebido pela vítima antes do acidente, pois 1/3 corresponde ao que ele, por presunção, despendia com o seu próprio sustento. E aqui eu trago jurisprudência. Portanto, a decisão bijulgada merece reforma também nesse ponto, no sentido de determinar o pensionamento mensal aos autores no valor correspondente a 2/3 dos proventos percebidos pelo falecido à época do acidente, os quais serão pagos desde a data do evento danoso, morte, até a data em que a vítima completar 65 anos de idade, ou enquanto perdurar a viuvez da esposa, ressalvando-se quanto às filhas menores, que seja até os 24 anos de idade completos. Deverá ser observado ainda o direito de acrescer, caso as filhas atinjam a idade supra, ou antes, o viúvo venha contrair matrimônio ou falecer. Então, em conclusão, eu dou parcial provimento ao recurso para minorar o quanto indenizatório para montante de R$100 mil e determinar o pensionamento mensal no importe de 2/3 dos provimentos percebidos pelo falecido à época do acidente. Desembargador Dirceu. Eu estou de pleno acordo. A única coisa que eu sempre tenho criticado nas decisões que nós, e tenho acompanhado o Superior Tribunal de Justiça, quando limita a idade do pensionamento a 65 anos, ao passo que deveria limitar a idade, é a sobrevivência, a sobrevida da viúva. Mesmo porque a pessoa pode, hoje a média de vida, a estatística já diz que passa 70 anos. E mesmo porque a pessoa pode morrer antes ou viver mais que aquilo. Pode ser, se a viúva falecer antes, ela cessa com a morte da viúva. Por quê? Chegou a 105 anos, corta-se a pensão. Mas sem delongas, porque isso não é objeto até da discussão aqui. Porque, mas essa limitação de 5 anos, a idade da sobrevida do falecido é complicada, porque a viúva pode morrer antes ou pode morrer bem depois, às vezes quando ela mais precisa. Se a falecer aos 65 anos, ela
receberia a pensão. É, mas não é objeto até da discussão. Eu tenho um funcionamento que essa pensão deveria ser durante a vida da viúva, enquanto ela sobreviver. Se ela morrer amanhã, Deus me livre, corta a pensão. E se ela passar de 105 anos, às vezes ela está com 70 anos, mas deu 105 anos, ó, só para de comer que acabou a pensão. Mas com esse desabafo, acompanho o relator. De acordo. Só com os acréscimos do revisor. Só a título de curiosidade, não sei se quem está aqui no plenário também leu esses dias atrás, teve um julgamento no STJ. O Tribunal de Justiça de São Paulo fixou em 65 anos. E ele recorreu porque ele já, o entendimento hoje é que a média é de 72,3 anos, certo? Ele recorreu e foi para o STJ. O STJ fixou em 72,3. Só que ele está com 82 anos hoje. Ele tem 82 anos, então ele não tem mais direito a receber a pensão. Ainda foi alterado, mas ele não tem, mas foi decisão. A própria decisão já peca, porque nós falamos em média. Quando você trata de vida, você trata de média. Para chegar a uma média, alguém tem que ter 100 e outro ter 50, para dar média 75. Então o que passou da média está prejudicado. Por quê? Ele chegou aos 100 outros, e o que morreu com 50 foi favorecido. Média é igual a estatística, fazer um doce de abóbora com jabuticaba. 50% cada um. Eu entro com abóbora, você com jabuticaba de 100 gramas e eu com abóbora de 5 quilos. E nós vamos dividir o doce ao meio. Anuncio o julgamento, pedido de preferência, o 46 da pauta. É apelação 156.100. Apelante Luiz Otávio Espinosa e também Transrueles Transportes. O pedido de preferência é pelo recorrente Luiz Otávio. É isso? Eu não vou me ater também ao que mais interessa ao apelante Luiz Otávio e outra, dizendo o seguinte, que o mérito da ação eu estou mantendo. Primeiramente, eu não estou conhecendo do recurso aviado por Transrueles. Não estou conhecendo. Portanto, a sentença do seu mérito está mantida. Apreciando o recurso pelos autores da ação, inicialmente eles pleiteiam a integração da Ligue por Nobre Seguradora do Brasil S.A., e eu estou acolhendo a tese e determinando o acolhimento da denunciação da LIDE, da seguradora Nobre Seguradora do Brasil S.A. Quanto à tese sustentada pelos recorrentes ao prazo de pagamento da pensão, tendo como base a média de expectativa de vida da vítima, não tem a sustentabilidade necessária em seu acolhimento. Haja visto que a pensão dos menores deve limitar-se até os 25 anos, quando se presume ter concluído sua formação. Aqui é o contrário, aqui faleceu só os menores. Certo? E eu estou dizendo que aqui bem fez o juiz sentenciante, que disse: no que concerne ao tempo para o pagamento da pensão, tem o que os requerentes Laura e Luiz Otávio devem perceber o pensionamento desde o evento danoso até completarem 25 anos, faixa etária em que se presume a conclusão de estudos, com a consequente independência financeira, salvo o caso de casamento antes do término desse prazo, reconhecendo-se ainda o direito de acrescer, ou seja, findado o direito de um deles, a cota é transferida ao outro, ante o entendimento da jurisprudência da Corte. Aqui eu cito outras jurisprudências. Quanto ao pedido de majoração do quanto arbitrado a título de dano moral, de problema aí que eu descrevo também, e
digo que a vida não tem preço, é uma indenização simbólica, e que foi arbitrado 50 mil para cada apelante. E eu estou mantendo também, até em consonância com aquele anterior, foi 100 mil, esse aqui é 50 para cada um, que daria 100 mil. Então, em síntese, eu não conheço do recurso agiado por Transrueles e do parcial provimento apresentado por Luiz Otávio Espinosa e Laura Fernanda. Senador Dirceu? É, da mesma forma que eu entendo que isso aí também é uma acomodação jurisprudencial. Por quê? 25 anos, presume-se que o filho sai de casa, que casa e tal. Se prevalecer essa ideia, eu mesmo, a minha mãe teria sido prejudicada, porque eu pensionei minha mãe e meu pai até eles morrerem, né? E eu acho que qualquer filho faria isso. É, mas é quando tira-se uma média, tira-se, há uma presunção de que aos 25 anos o filho para de ajudar. Eu acho que nós devíamos analisar a questão da necessidade da pessoa, porque nenhum filho pararia de ajudar se a pessoa necessitasse. Então, de acordo com a necessidade. Mas como se trata de uma verba indenizatória, em que é uma alias para ambas as partes, eu acompanho Vossa Excelência. Eu estou de acordo, excelência. Anuncio o pedido de preferência ao 20 da pauta. Agravo e instrumento 162.645/2015, agravo de Zanetti Okada e agravado ao Fio Boscoli. O pedido de preferência pelo recorrente. É o 20 da pauta. Esse aqui já foi, até a semana passada, nós julgamos entre as mesmas partes. Isso era uma outra questão, mas é o mesmo feito, então vou ler o relatório. Trata-se de agravo de instrumento interposto por Zenit Okada e Asuco Okada contra a respeitável decisão interlocutória proferida pela meritíssima juiz de direito na segunda vara civil da Comarca de Alta Floresta, que nos audação de obrigação de fazer acumulado com a indenização que lhe move o agravado, indeferiu a produção de prova testemunhal que requereram. Inconformados, recorre alegando litispendência com a ação civil pública, entrando perante a primeira vara civil de Alta Floresta, e incompetência absoluta do juiz da segunda vara da comarca de Alta Floresta, posto que a ação de obrigação de fazer deve tramitar em conjunto com a ação civil pública, alegam ainda intranscendência das multas ambientais aplicadas. Aduzem também que a decisão foi proferida em desacordo com os pontos apresentados na contestação e reconvenção, e ao contrário do mencionado pela meritíssima juíza, a prova requerida não se limita a comprovar a existência do termo aditivo, pois a oitiva das testemunhas que acompanharam as negociações se mostra fundamental para a apuração da verdade que rodeia o contrato em questão. Logo, seu indeferimento é uma afronta ao direito do contraditório e ampla defesa, caracterizando cerceamento de defesa e parcialidade da decisão. Aduz ainda que a prova pericial requerida pelo agravado não podia ser deferida. Esse faz desnecessária, pois a extensão do dano ambiental na área em litígio já foi apurada na ação civil pública epigrafada. Por fim, alego que o saneamento do processo após a especificação das provas configura inversão da ordem processual e sua ocorrência causou prejuízo para os agravantes. A liminar foi indeferida, contra a minuta apresentada e as informações também vieram aos autos. Semana passada eu já fiz todo esse relatório de como ocorreu a venda de uma área pelo preço de R$15.520.000, parcelado em 4 parcelas, adquirente tomou conhecimento da licença de ação judicial, e aí consignou esses valores. E após as manifestações, a magistrada indeferiu o pedido de produção de prova testemunhal apresentado pelos agravantes, indeferiu a realização de perícia requerida pelo agravado. E daí veio o agravo de instrumento. No que tange às alegações de litispendência, incompetência absoluta do juízo, intranscendência das multas ambientais aplicadas em nome do agravante, Zenit Okada, e prejuízo decorrente da inversão da ordem processual, verifico que tais matérias não foram objeto de análise pela douta magistrada na decisão bijulgada.
Assim, tendo em vista que o recurso da grave instrumento possui devolutividade restrita, vinculado apenas ao que foi efetivamente decidido na decisão recorrida, entendo que tais matérias não podem ser conhecidas neste momento processual, sob pena de ferir os princípios constitucionais do devido processo legal e do duplo grau de jurisdição. E aí eu transcrevo vários julgados. No que tange à insurgência dos agravantes acerca do indeferimento da prova testemunhal, diz o artigo 401 do CPC que, aspas, a prova exclusivamente testemunhal só se admite nos contratos cujo valor não exceda o décuplo do maior salário mínimo vigente no país, ao tempo em que foram celebrados, fecha aspas. Destarte, a magistrada singular agiu com o costumeiro acerto ao formar sua convicção dispensando a prova testemunhal, uma vez que o negócio firmado entre os litigantes claramente ultrapassa o décimo do maior salário mínimo vigente no país na época, que era de R$ 545. Assim, o montante do contrato ultrapassa sobremaneira a quantia estipulada no dispositivo epigrafado, não havendo que se falar em cerceamento de defesa, vez que é inadmitida, neste caso, a prova meramente testemunhal para comprovar as alegações dos agravantes. E aqui eu transcrevo vários julgados nesse sentido. Por fim, no que tange a insurgência dos agravantes acerca da prova pericial deferida pela ínclita magistrada, a qual tenho que as razões expostas na decisão são suficientes, de modo que transcrevo parte da fundamentação, aspas. Por outro lado, o autor reconvindo pugnou pela realização de prova pericial. É sabido que o direito à prova é um dos fundamentos basilares do direito processual civil, seja na perspectiva constitucional como no direito de defesa. O que conta realmente é que a perícia não serve apenas ao juiz, mas é importante meio de garantir às partes o pleno exercício do contraditório e a efetiva participação na colheita de elementos que possam contribuir para o deslinde da questão. Negar tal oportunidade deixaria as partes impotentes e alijadas de interferir no processo. A necessidade de delimitação da efetiva existência do dano em área de preservação permanente, da sua extensão, localização e forma de recuperação, a área que envolve cada propriedade, o valor eventual de indenização e etc., demonstra a indispensabilidade da produção da prova pericial. E aí eu continuo na decisão, transcrevendo a decisão do juiz. E assim, entendo que a decisão não merece reparo, pois os argumentos pendidos pela magistrada por si só são suficientes para sua manutenção. Posto isso, conhecendo o recurso, ele nega provimento. Desembargador Dirceu. Ocorreu-me só uma questão com relação ao testemunhal, com relação ao valor. A impressão que eu tenho é que quando se discute a quitação ou a existência da dívida, que é com relação ao valor do contrato. Para melhor dirimir essa dúvida com relação também à alegação de incompetência absoluta, eu vou pedir vista. Desembargadora Cluci? Vou aguardar. Após o voto do relator desprovendo recurso, pediu vista ao primeiro vogal. Eu anuncio o pedido de preferência. Assim, esse pedido de vista anterior já ficando anunciado que voltará à pauta não na semana, no dia 30 somente, que o desembargador Dirceu não estará presente na próxima sessão. Pedido de preferência o 28 da pauta. Agravo instrumento 8.419/2016. Agravante estrutura 2, fundo de investimento e agravado agroverde agronegócio e GO agrofertilizantes. O pedido de preferência é pelo recorrido, é isso? E aqui, tendo pedido de preferência do recorrido, eu vou ler a ementa. Medida cautelar inominada, liminar deferida, divergência sobre a localização da lavoura de soja dada em garantia na CPR. Fumo boniúris e perículo em mora. Agravo de instrumento desprovido. Certo? Pedido de preferência o 41 da pauta.
é a apelação 151.672-2015, apelante Ezemar e apelado Douglas. Pedido de preferência é pelo recorrente. Pelo recorrente. Então, me permito também ler a ementa. É, ementa. Embargo de terceiro. Fraude e execução. Artigo 593, inciso 2 do CPC. Inocorrência. Ausência de registro da penhora do bem alienado. Alienação realizada antes do registro da penhora. Necessidade de comprovação da má-fé do terceiro adquirente. Recurso provido. Pedido de preferência 8. É o 8 da pauta, é agravo instrumento 95.396-2015. Agravante ADM do Brasil, agravado Costas Semes. O pedido de preferência é pelo recorrente. É isso? Hã? Não, esse aqui é outro. É, pelo recorrente, eu vou ler a ementa também. Recuperação judicial, incidente, impugnação, o quadro de credores, contrato com garantia de alienação fiduciária, não sujeição, inteligente do artigo 49, parágrafo 3º da lei 11.101/2005, classificação essa concursal. Decisão reformada, recurso provido. Conforme exegese do artigo 49, parágrafo 3º da lei de falência, os créditos garantidos por alienação fiduciária não se submetem aos efeitos da recuperação judicial, prevalecendo o direito de propriedade. O vencido deve arcar com o ônus da sucumbência. Nesse caso aqui, me desculpe, tem parecer. Tem parecer nesse caso. Mantido o parecer. O parecer é pelo provimento parcial do recurso. Eu estou provendo o recurso. Embargador Dirceu, embargadora Cleuci, por unanimidade, proveram o recurso. Pedido de preferência 48 da pauta. Apelação 159.133/2015. Apelantes Transportes Panorama e Carlos Zacarias. E apelados os mesmos e mais Bradesco Auto Re. O pedido de preferência é pelo Carlos Zacarias? Isso? Em resumo, vou ler também a ementa aqui. Eu estou negando o provimento ao recurso da Transportes Panorama e estou dando parcial provimento ao recurso do Carlos e da Valdete. Quanto ao valor que se refere ao quanto o imposto na sentença, importante destacar que os critérios o valor está sendo mantido e deixa eu ler a parte daqui. Entendo que não prosperam as razões da ré, e sim, em parte, a dos autores. Porque se à época da morte a vítima percebia o salário de R$ 1.523, conforme comprova o termo de rescisão de contrato de trabalho, essa deve ser a base para a fixação do percentual da pensão. Certo? Então, estou negando o provimento
ao recurso da Transporte, dando parcial provimento ao do Carlos para adequar o valor da pensão. Certo? Valor de seu? Do Arquilocir? Por unanimidade, deram provimento parcial ao recurso de Carlos e Valdete, negaram provimento ao de Transportes Panorama. É 50 da pauta. Não sei. É, anuncio pedido de preferência. Anuncio pedido de preferência. O 50 da pauta é apelação 164.510/2015, apelante Alphaville Urbanismo e apelado Sérgio Santos. O pedido de preferência é pelo recorrido Sérgio, é isso? Eu vou ler então a ementa. Ação de obrigação de fazer acumulado com indenização por dano material e moral. Quanto fixado razoável. Sentença mantida, recurso desprovido. Por unanimidade, desproveram o recurso. Pronto. Bom, não tendo mais nenhum. É, não havendo mais nenhum pedido de preferência, passo a leitura dos meus. De acordo com todos, a não ser que haja divergência. Antes da leitura dos meus. O 1 e o 2 da pauta é o que está com o senador Dirceu, né? É. Então... O 1 e o 2 da pauta, eu pedi vista, posso manifestar? Eu pedi vista em razão da divergência do Ministério Público, que depois fora retificado em sessão, mas e também para melhor análise da com relação a essas questões de alienação fiduciária em recuperação judicial. E de modo que analisei, reanalisei, vi, revi, estou de pleno acordo com ambos os votos proferidos pelo relator. Do arrendamento, seria no caso. Para a massa. E ela disse que é de uso, que vai atrapalhar, porque é para o bem que ela usa para o trabalho dela. Eu entendi. Que prejudicaria o cumprimento da recuperação, né, a não permanência desses bens. Recordei porque. É, eu recebi memoriais também, de modo que me sinto, recordei de tudo e acompanho. Então, em conclusão de julgamento, um da pauta, agravo 151.533, negado provimento. Certo? E o 2 da pauta, em conclusão de julgamento também... É negado o provimento. Certo? Agora eu passo aos meus. O 7 da pauta, 47.981, desprovido. 9, 129.648, desprovido. 10.
O 10 da pauta, 143.247. Desprovido. Então, 11. 145.135. Desprovido. 12. 147.681. Provido parcialmente. 13. 154.630. Desprovido. 14. 157.452. Desprovido. 15. 157.634. Provido. Eu não está ratificado todos os pareceres, porque eu já passei aqui que não tinha. O 14 mesmo, 157.452. Parecer é... Ah, não, se absteve. Pensei que tivesse. O 16... O 16, sim. Bom, 16 é o 157.635. O parecer é pelo desprovimento do recurso. Okay. Eu estou provendo o recurso. 17, 158.804. Eu estou provendo parcialmente. 18, 161.574. Desprovido. 19, 161.957, desprovido. 21, 162.838, provido. 23, 166.161, desprovido. 24, 166.950. 24 foi adiado. Ah, foi adiado? Não tá. 25, 167.163, provido. 26, 170.165, desprovido. 30, 95.642. Desprovido. 32. Esse não foi adiado, não. 105.294. O parecer é pelo provimento do recurso. Estou desprovendo o recurso. 33. 122.585. Desprovido. 34. 129.279. Provido. 35, 147.181, desprovido. 36, 149.642, desprovido. 37, 149.715, provido. 38, 149.728, desprovido. 39, 149.737, desprovidos. 40, 150.639, provido. 42, 152.294, desprovido. 43, 152.470, desprovido. 44, 472, desprovido. 45, 153, 716, desprovido. 47, 158, 083, desprovido. 51, 172, 413, desprovido. Agora eu passo a pauta complementar. O 1 da pauta complementar.
Tá, então esses são da pauta complementar 1. É o 1, 26.496, desprovido. 2, 26.506, desprovido. 3, 26.802, desprovido. 4, 29.617, desprovido. 5, 30.033, desprovido. 6, 30.031, desprovido. 7, 30.526, desprovido. 9, 29.859, desprovido. 10, 29.939, desprovido. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui está com erro na pauta. É o 11 da pauta. É embargo de declaração 2.959. Tá? E aí está 29 mil e não sei quanto, né? 11. É o gol de. Não, não. É esse o número mesmo, o senhor está errado. O meu não está errado, não. É sim, senador. É sim, senhor. Porque se tivesse digitado outro número, ia aparecer o processo principal diferente. É o mesmo processo principal? E aí, ferrou. É? Então, qual é o número dele? 29.259. Então, é o 11 da pauta. É 29.259/2016. É desprovido. É, o 13 e o 14. 29.080 e 29.685. Ambos desprovido. 15. 29.490. Desprovido. 16, 29.354, desprovido. 17, 29.842, desprovido. 18, 29.001, desprovido. 19, 29.927, desprovido. 20, 29.647, desprovido. 21, 30.018, desprovido. 23, 29.931, desprovido. Esses aqui eu não tenho o número da pauta. É regimental, 30.148, desprovido. Regimental, 30.660. 30.660. Desprovido. Regimental, 30.893. 30.893? É. Regimental. Desprovido. Regimental, 31.016. Desprovido. Regimental, 31.140. Desprovido. Regimental, 31.920, desprovido. Regimental, 31.714, desprovido. Regimental, 31.924, desprovido. Regimental, 31.961, desprovido. Regimental, 33.143, desprovido. Regimental 33.824, desprovido. Embargo de declaração 29.722, desprovido. Embargo de declaração 30.725, desprovido. Não, estou julgando isso também. Não, porque a gente perdeu o objeto, quer ver? É, o 50, não, eu já falo.
O 56 da pauta é o embargo de declaração. O embargo de declaração 21.673/2016, Comar de Novo Biratã. Em face do julgamento do agravo de instrumento, perde o objeto este embargo de declaração. Estou dando parcial provimento. 55, parcial provimento. Encerro minha participação. Eu tenho 29, que é apelação 51.430/2014, provido. 52, apelação 177.262/2015, tem a preliminar de cerceamento de defesa que eu estou rejeitando, no mérito estou desprovendo o recurso. 57, embargo de declaração 6.412/2016. Eu estou acolhendo esses embargos de declaração, que de fato nós escrevemos por extenso 20%, e aliás nós escrevemos 30%, quando na realidade queríamos dizer 20%. Então, só para corrigir esse erro. 58, embargo de declaração 24.924/2016. Rejeitados. O 8, acho que é da pauta complementar 1, né, Josi? Regimental número 26.656/2016, desprovido. O 12. Embargos de declaração 4.084/2016, rejeitados. Agora da pauta complementar 2, né, Josi? Que é o 11, o regimental 26.768/2016, desprovido. O 12, também regimental 25.606/2016, desprovido. O 14, embargos de declaração 171.646/2015, rejeitados. E o 15 da pauta complementar 2, que é embargos de declaração 178.556/2015, parcialmente provido. Nada mais havendo, agradecendo a presença de todos, dou por encerrada a sessão. Ela não vai ter que vir à Justiça, né? Que hora que é?